Olha, você que assiste ao nosso canal, a Rede TV Shop, sempre fica muito bem informado de todas as ofertas que acontecem aqui em Bauru e também fica muito bem informado de todos os eventos que acontecem na nossa cidade. E hoje nós estamos na 94 FM, no Espaço Leônidas Simonetti, que recebe a exposição Reinvenção, que são os quadros expostos do grande mito Osmar Santos. É isso mesmo. E você confere tudo o que aconteceu nesse lindo evento a partir de agora, aqui na Rede TV Shop. Alceu Rodrigues, também um dos diretores aqui da 94 FM, também que proporciona esse espaço aqui para a população com essa exposição Reinvenção. Fala um pouquinho. É isso, a gente abriu esse espaço já há 6 anos, mas agora quando nos foi proposto essa parceria dessa exposição do Osmar Santos, nos chamou bastante a atenção por ele ter sido um radialista muito famoso, que deixou escola. Até hoje os narradores esportivos seguem o esquema do Osmar, então a gente achou que tinha tudo a ver com a 94. Rodrigo Agostinho, prefeito de Bauru, também está aqui prestigiando esse evento. Rodrigo, qual a importância de uma empresa como essa incentivar a cultura? A gente fica super contente, porque a 94 já tem uma tradição nisso. E ainda mais no dia de hoje, onde nós estamos aqui acompanhando aí o redescobrimento, a reinvenção do Osmar Santos. Marcelo Rocha é um dos organizadores dessa exposição Reinvenção de Osmar Santos. E essa exposição traz também a campanha da Gorduchinha. Fala um pouquinho. A campanha da Gorduchinha foi uma ideia surgida com os amigos, pintaram a ideia, vamos fazer a Gorduchinha, o nome Gorduchinha virar a bola da Copa? E os amigos se juntaram e se tornou um projeto que hoje já tem mais de 1,5 milhão de acessos no site www.gorduchinha2014.com.br. Então, uma ideia junta de amigos se tornou um movimento que a chance é muito grande de se tornar a bola da Copa. A exposição Reinvenção faz parte das comemorações dos 10 anos de carreira deste artista, que após um acidente automobilístico acontecido em 94, buscou nas telas uma forma de reinventar a vida. A exposição poderá ser vista de 6 a 14 de março no Espaço Cultural Leônidas Simonetti, das 9 da manhã às 19 horas, lembrando que a entrada é franca. Agora ao meu lado, João Bidu, figura conhecida aqui em Bauru, também prestigiando esse evento, isso mesmo, João? Olha, nem poderia ser diferente, né? O Osmar Santos sempre foi o nosso grande ídolo e agora apreciando também o seu novo dom, o seu novo talento da pintura. Então, pra gente é um momento de grande emoção, de reencontrar um grande amigo, um excelente profissional, eu acho que um dos maiores locutores esportivos que o Brasil já teve. Paulo Simonetti, agora ao meu lado, um dos diretores da 94 FM, incentivadora que tem o espaço Leônidas Simonetti. É importante esse incentivo à cultura na nossa cidade? Eu penso que sim, porque é um espaço que a gente abre. Tem tido uma repercussão interessante entre os próprios artistas e a comunidade, porque nós já estamos com mais de 50 exposições. E o espaço cultural foi inaugurado em 2005. Então são 7 anos já com 50 exposições. Agora Adelém Bueno, ele que trabalha na Rádio Globo e tem uma longa história aí com o Osmar. Bem, eu conheci o Osmar em 1990. Eu fui num jogo do Corinthians com o Fiore Gigliotti. E o Osmar estava narrando na cabine ao lado e me convidou para assistir uma narração dele na cabine. Como amigo e como fã, o Osmar Santos representa superação.
Agora a Suzete está aqui ao meu lado, ela que foi capitã da Seleção Brasileira de Basquete durante 11 anos, amiga pessoal há muitos anos do Osmar, é isso mesmo? É, isso aí. Tive o privilégio, né? Eu acho que isso é um privilégio, a felicidade de encontrar uma pessoa maravilhosa como Osmar, tanto no auge da carreira dele, como foi no auge da minha, tudo coincidiu. Tive a oportunidade de vivenciar com eles momentos maravilhosos dentro do basquete, dentro do futebol, porque a gente ia com ele para o Morumbi, principalmente nos jogos do Palmeiras, e ele ir para a quadra também, apoiar a gente, ajudar a incentivar o basquete feminino na nossa época. Essas telas, não é? E um grande exemplo de vida. Para você que quer conferir essa exposição, é só vir até a 94FM e conferir um pouquinho desse material e também dessa grande história desse mito Osmar Santos. Essa foi mais uma dica cultural aqui da Rede TV Shop para você.